Diga aí galera, tudo beleza? Tudo certinho? Aqui é João Paulo trazendo mais um vídeo para o canal. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aí um novo aplicativo de jogo, galera, que paga aí no seu PayPal. Você pode receber, galera, até 10 dólares aí no seu PayPal, que é equivalente hoje mais ou menos mais de R$ 50 aí no dólar atual. Viu, galera? Então eu vou te mostrar tudo como funciona, qual a forma de ganho dentro desse aplicativo de jogo, para você poder faturar o máximo possível aí, galera. Vou estar mostrando você passo a passo como ele funciona. Viu, galera? E para você que não é inscrito, galera, não esquece de se inscrever aqui no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Deixa aí também, galera, o seu like, senta o dedo no like aí, para que a gente possa aí, galera, trazer mais conteúdos aí para vocês. Viu, galera? Então, com essa meta aí de bater 1.000 inscritos, então eu conto aí com você aí, com seu apoio aí, galera, divulgando aí, espalhando esses vídeos aí nas suas redes sociais, para que a gente consiga bater essa meta de 1.000 inscritos aí. E quando a gente bater essa meta de 1.000 inscritos aí, galera, a gente vai ter aí um novo quadro aí no canal, que vai estar trazendo aí forma de renda diariamente, viu, galera? Tô querendo bater essa meta aí de 1.000 inscritos para ter vídeos todos os dias aqui no canal. Por isso, conta aí com a sua ajuda aí, galera, para que vocês possam se inscrever nesse canal, assistindo o vídeo do início ao fim, deixando o seu like aí e também deixe seu comentário aí de apoio aí, galera. Perguntas sobre o aplicativo, uma sugestão para o próximo vídeo. Galera, deixe aí no comentário a sua opinião sobre o canal. É muito importante a gente saber o que é que você está achando. Então, não esquece de assistir o vídeo, viu, galera, do início ao fim, dando seu like, dando aí o seu comentário. Por isso a gente vai aí pro vídeo, vou te mostrar tudo a respeito sobre esse aplicativo. Não esquece que aqui o canal, o objetivo é trazer sites, jogos, aplicativos, ferramenta, tudo aquilo que esteja dando dinheiro na internet, para que você possa conseguir uma renda extra aí no final do mês. Viu, galera? Os aplicativos, sites que traz aqui não é um sites e aplicativo que você vai conseguir 2, 3 mil em um aplicativo. Mas se você utilizar dois, três desses aplicativos que a gente traz aí para o canal, galera, você seguir o passo a passo aí, conseguir bater a meta do aplicativo ali de 50 dólares, de 100 dólares, de R$ 100, de R$ 20, aplicativos aí de bancos que você ganha para se cadastrar, você abre uma conta no banco e ganha R$ 20, R$ 10, tudo isso a gente tem aqui no canal. Então vocês, galera, pode estar fazendo essas etapas aí. Quando você parar no final do mês para somar, você pode estar conseguindo mais de R$ 1.000 aí por mês, só pelo seu celular, de casa, sem precisar estar se estressando no trabalho, nem pegando busão cheio para ir para o trabalho. Só com a ferramenta que é o seu celular, você pode faturar mais de R$ 1.000 por mês. Então, o objetivo desse canal é esse aí, trazer vídeos para vocês aprenderem aí como ganhar dinheiro na internet. Viu, galera? Então vamos para o vídeo. A tela vai estar aparecendo aqui do lado, como vocês já sabem. E vamos lá, que eu vou te mostrar passo a passo como funciona e como você faz para faturar até 10 dólares aí no seu PayPal com esse aplicativo de jogo. Vamos para o vídeo. Aí, galera, a tela está aparecendo aí do lado para vocês acompanhar. O aplicativo é esse aqui, galera. Eu vou abrir ele aqui para vocês verem como ele funciona. Eu vou mostrar aí o passo a passo, as formas de ganho que você pode estar conseguindo aqui dentro do aplicativo. Não tem muita dificuldade, são poucas coisas que você tem aqui para fazer, mas que você pode conseguir aí, galera, é uma forma de ganho. São quatro formas de ganhos que você tem aqui dentro do aplicativo. Eu vou mostrar tudo aqui passo a passo. Quando você abre o aplicativo, galera, a tela inicial é essa aqui, que mostra aqui todas as formas de ganho que você pode ter aqui dentro do aplicativo, viu, galera? E aí, quando você vê aqui, você tem o giro da roleta, você tem aqui a raspadinha, e você tem aqui também, galera, preencher aí algumas dados, algumas pesquisas e ganhar moeda. E o quarto aqui, esse verde aqui,
né? Ainda não está disponível aqui pelo desenvolvedor, ainda não disponibilizou, talvez porque o aplicativo é novo, galera. Provavelmente para frente eles vão estar liberando essa quarta opção aí de você conseguir moedas dentro do aplicativo. Vou começar com a primeira forma aqui, galera. Aí você tem como convidar amigos, entendeu? Você vai convidar amigos com esse link aqui, que é esse código aqui. Você pode estar convidando e você vai ganhar aí uma porcentagem em cima de cada pessoa que baixar esse aplicativo e fazer o cadastro nele. Você vai conseguir aí ganhar um dinheiro com cada pessoa. Viu, galera? Vamos lá, vamos aqui logo aqui pro começo. Eu vou mostrar para vocês aqui a forma de ganho. Esse aplicativo é bem fácil, não tem dificuldade. Você vai entrar diariamente aqui, ó. Você vai abrir aqui a raspadinha, você vai raspar. Você raspou aqui, galera, ó. Ó, vai aparecer aqui, eu ganhei 10 cards. Você aperta aqui em continuar, aí vai abrir uma tela aqui de um comercialzinho. Você só fechou, raspou de novo, ó. Ó, apareceu mais 12 moedas. Aí você fecha de novo que vai abrir. Cada vez que vocês raspar aqui, galera, vai aparecer uma quantidade de moeda e vai também aparecer aí, galera, um comercial. Não é um comercial em vídeo, às vezes é só aqui uma propaganda, uma tela mesmo, que você vai fechar e voltar rapidamente aqui para fazer mais aqui a raspada aqui para você ganhar mais moedas deles aqui. Viu, galera? Aqui, tá vendo? É rapidinho, tá vendo? Pronto, você tem uma quantidade aqui de vezes que você pode estar fazendo, não é ilimitado, entendeu? Então você vai fazer, se acabou às vezes, você parte para outra modalidade aqui de você conseguir mais moeda, que é aqui o giro da roleta. Você aperta aqui e aí gira, você também vai aparecer aqui a quantidade de moedas que você ganhou, tá vendo? Aqui 20 cards. Você aperta aqui e continuar, vai abrir também comercial. Em cada um deles que você vai fazer, vai abrir uma tela de comercial aqui, galera, para você estar resgatando aí as moedas. Aí você continua aqui até também acabar o limite aqui, o tempo é limite das vezes que você tem de rodar a roleta. Aí você rodou, galera, às vezes você sai. Tem essa aqui, a forma aqui também, ó, tá vendo? Aqui eu vou escolher um tema desse aqui e vou ganhar mais 10 cards com cada um deles aqui. Viu? Você aperta aqui, ó. Mais uma forma aqui de ganho. Tá vendo? Vou assistir aqui um vídeo. Tá vendo que eu tô assistindo aqui um vídeo aqui de 50 segundos, galera, para ganhar 10 cards. Então se eu ficar assistindo vídeos também, eu vou começar a ganhar mais cardio. Você assiste, quanto mais vídeo você assistir, você vai ganhar mais cardio. Só que os vídeos eu achei um pouco longo para só 10 moedas deles. Um vídeo de quase 1 minuto para você ganhar 10 moedas é muito pouco. Mas você não está fazendo nada, você vai lá deixar um vídeo rolando, vai lá deixar outro vídeo rolando, e daqui a pouco você fizer isso 10 vezes. Você já tem o quê? 100 moedas, né? Então, no final do dia vai valer a pena. Eu também não sei se todos eles é nesse mesmo tempo de 50 segundos ou é menos também. Pode ser que tenha uns com mais minutos e outros com menos minutos, né? Então, galera, é bem assim que funciona. Você vai clicando aí, ó, e você pode ganhar mais moedas. Se você ver aqui embaixo, ó, tem um gamezinho também, você tem como jogar games, ó. E aqui, ó, você ganha mais 100 moedas instalando o games, né? Você instala um game, você ganha mais 100 moedas com cada game aqui também, ó, instalado. Então também, além de você assistir vídeo, fazer pesquisa, que é tudo aqui, você também pode baixar games e aí tá ganhando aí mais moeda dentro do aplicativo. Meu galera, então é basicamente assim: você vai raspar, você vai girar a roleta, ganhar moeda, você vai vir aqui assistir vídeo, ganhar moeda, você vai baixar outros games para jogar, você vai ganhar mais moeda, você vai fazer pesquisa e vai ganhar moeda. Vamos lá para a parte mais interessante, galera, que é a parte de como você
vai transferir essas moedas em dinheiro e como você vai fazer para sacar esse valor. Você viu que eu já comecei aqui, galera, mostrando para vocês aqui a forma de um dia que ganha. Você já sabe como é. Foi a primeira coisa que eu mostrei para vocês, que é a parte mais interessante de você conseguir aqui. Tem aqui a carteirinha, que é o que você vê aqui a quantidade de moedas que você conseguiu, entendeu? E a quantidade de moedas que você tem. Sim, galera, aqui. E para você ir para a parte de saque, você clica aqui. E aí você vai assistir um videozinho, um anúnciozinho, para você entrar na parte de saque. Toda vez que você for entrar na parte de saque, você vai clicar em cima das moedas e aí você vai abrir um anúncio para você ir para essa página de saque, viu? E aí você vai esperar aqui o anúncio fechar para a gente dar entrada lá na parte de retirada. Viu, galera? Você o anúncio passou, você fecha aqui, você vai mostrar aqui, galera, todas as formas de retirada. Você pode tirar aqui no Amazon, você pode ir na Netflix, você pode tirar aqui no PayPal e outras plataformas aqui também que você pode estar realizando o saque. Eu prefiro tirar aqui pelo PayPal, que é uma plataforma de moedas que eu já conheço, né? Uma carteira digital que eu já conheço. E tenho conta, então eu vou clicar aqui nela e aqui vai mostrar todas as formas aqui, galera. O saque mínimo é de 2 dólares, é com 20 mil moedas. Você saca aí 2 dólares, 2 dólares hoje está dando mais de 10 reais, né, galera? Então você vai alcançar 20 mil moedas e vai estar fazendo um saque de 2 dólares. O máximo de saque aqui dentro desse aplicativo, galera, é de 10 dólares. Você saca 10 dólares na sua conta do PayPal e dá 125 mil moedas aqui dentro do aplicativo, viu? 10 dólares é equivalente a mais de R$ 50 hoje, né? Dá quase R$ 60. Então, galera, você pode estar faturando aí de 2 a 10 dólares aí diariamente, dependendo da quantidade de gente que você convide. De vídeos que você assista e também de atividades que você vai estar fazendo dentro do aplicativo. Você pode até conseguir sacar aí diariamente 10 dólares. Vai depender da sua dedicação dentro do aplicativo para faturar. Viu, galera? Então, galera, esse vídeo é basicamente isso. Você vai assistir vídeos, você vai rolar a roleta, você vai a raspadinha, você vai baixar outros aplicativos e vai estar ganhando dinheiro aqui dentro desse novo aplicativo de games aqui, que é uma forma de você tirar uma renda extra. Bem, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar esse like, deixe também esse comentário, assista o vídeo do início ao fim e, galera, fique atento para o próximo vídeo que vai ter aqui no canal para você não perder aí mais uma forma de ganho dentro do aplicativo. E vamos lá com essa meta de 1.000 inscritos para que eu consiga estar trazendo aí diariamente ferramentas e aplicativos, sites, tudo aquilo que esteja pagando na internet para que você possa estar faturando uma renda extra. E qualquer dúvida, galera, não esquece de entrar em contato aí, deixando uma mensagem aí no, na descrição do vídeo, que assim que possível eu estou respondendo para estar esclarecendo a sua dúvida ou qualquer tipo de pergunta que você fizer, eu vou estar te respondendo, viu? Então deixa aí no comentário hoje de vídeo. Valeu, esse foi o vídeo de hoje. Vou ficando por aqui. Fui e até o próximo vídeo.